Vamos embora, esperando esta vez. Projeto Bairro Limpo, cidadania e meio ambiente, Nova Cidade. Olá, amiga. Olá, amigo. Projeto Bairro Limpo convida toda a comunidade do Nova Cidade para uma reunião neste sábado às 19h30. Assuntos de seu interesse. Participe. Contamos com a sua presença. Projeto Bairro Limpo, cidadania e meio ambiente.